Bom dia. Recebemos na Reitec esse veículo Onix Active 2016. O cliente veio reclamando de barulho na suspensão. Então verificamos a suspensão do veículo, amortecedor, bieleta e chegamos a uma conclusão. O ruído proveniente da suspensão estava no terminal de direção do veículo. Ou seja, com uma espátula apenas não foi possível, se perceber isso. Mas no momento que eu removi o terminal e forcei axialmente para verificar a folga, constatei que o que? Havia folga no terminal de direção. Então essa peça agora estaremos substituindo. Vamos fazer o teste e entregar o carro para o cliente daqui a pouquinho mais. Ok, pessoal? Fica a dica aí, então, barulho na suspensão no lado esquerdo do Onix Active.